Señor, eu vos louvarei entre os povos, anunciarei vosso nome aos meus irmãos. Aleluia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos uniu no amor de Cristo. Esta Santa Missa está sendo oferecida por todas as que escrevem na página Recem por mim e que enviem seus e-mails no e-mail recempormi@arautos.com.br. Colocamos aqui no altar também as intenções de todas as famílias que ajudam todo o apostolado dos Arautos e todos os que colaboram também, todos os doadores. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Imploramos, ó Deus, a vossa clemência, ao recordar cada ano o mistério pascal que renova a dignidade humana e nos traz a esperança da ressurreição. Concedei-nos acolher sempre com amor o que celebramos com fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, levantaram-se o sumo sacerdote e todos do seu partido, isto é, o partido dos Saduceus, cheios de raiva, e mandaram prender os apóstolos e lançá-los na cadeia pública. Porém, durante a noite, o anjo do Senhor abriu as portas da prisão e os fez sair, dizendo: Ide falar ao povo no templo sobre tudo o que se refere a este modo de viver. Eles obedeceram e, ao amanhecer, entraram no templo e começaram a ensinar. O sumo sacerdote chegou com seus partidários e convocou o sinédrio e o conselho, formado pelas pessoas importantes do povo de Israel. Então mandaram buscar os apóstolos à prisão. Mas, ao chegarem à prisão, os servos não os encontraram e voltaram dizendo: Encontramos a prisão fechada com toda a segurança, e os guardas estavam apostos na frente da porta. Mas, quando abrimos a porta, não encontramos ninguém lá dentro. Ao ouvir essa notícia, o chefe da guarda do templo e os sumos sacerdotes não sabiam o que pensar e perguntavam-se o que poderia ter acontecido. Chegou alguém que lhes disse: Os homens que vós colocastes na prisão estão no templo ensinando o povo. Então o chefe da guarda do templo saiu com os guardas e trouxe os apóstolos, mas sem violência, porque eles tinham medo que o povo os atacasse com pedras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Comigo engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que o busquei, ele me ouviu e de todos os temores me livrou. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor libertou de toda a angústia.
Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus o mundo tanto amou que lhe deu o seu próprio Filho, para que todo que nele crer encontre vida eterna. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Deus amou tanto o mundo, que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Quem nele crer não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não acreditou no nome do Filho unigênito. Ora, o julgamento é este. A luz veio ao mundo, mas os homens preferiram as trevas à luz, porque suas ações eram más. Quem pratica o mal odeia a luz, e não se aproxima da luz para que suas ações não sejam denunciadas. Mas quem age conforme a verdade, aproxima-se da luz para que se manifeste que suas ações são realizadas em Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos fazer uma rápida meditação sobre esta liturgia da quarta-feira da segunda semana da Páscoa, na qual queda muito claro que Jesus quer nos apontar para o tema do comportamento. O comportamento é uma coisa muito importante. É uma coisa que é clave para todas as civilizações. Tudo o bem-estar da sociedade depende do comportamento de seus membros. E Jesus vem aqui a dar qual é a clave, qual é a essência do comportamento. A palavra comportamento é muito bonita e significa que algo que é portado dentro, algo que é levado dentro, é comportado. Nós às vezes pensamos que o comportamento se refere a algo que vai para fora, mas antes de ir para fora, o comportamento é aquilo que vai para dentro. Então, o que está dentro? Nós temos que nos comportar dentro de nós. E aqui nós vemos que na primeira leitura, os discípulos de Jesus são odiados por causa do comportamento. Porque Jesus disse para o anjo do Senhor, o anjo em nome do Senhor aparece para eles e disse: ide ao povo no templo, sobretudo, e de falar ao povo, sobretudo o que se refere a este modo de viver. Quer dizer que o anjo quer que eles expliquem para o povo qual é o novo modo de viver que Jesus veio trazer ao mundo com sua vida, sua morte, sua paixão, sua ressurreição. E no Evangelho nós temos que Jesus fala da luz e dos que odeiam a luz. Por que que odeiam a luz? Por que preferiram as trevas à luz? Porque eles não queriam adequar o comportamento. O comportamento e o que está dentro e o que está fora. No homem não tem jeito, tem que estar unido. E nós temos aqui que no tempo de Jesus tinha duas seitas. E vamos ver que cada uma tinha um comportamento diferente. Mas que nenhum dos dois era o comportamento de Jesus. Por isso os dois odiaram.
Rapidamente nós temos a seita dos Saduceus, que era uma seita que se formou mais ou menos 248 anos antes de Cristo e que toma seu nome de um rabino que se chamava Saduc, ou Sadoc. Então vem dos Saduceus, ou Saduceus. E eles, o que, que achavam? Achavam que não importa como a pessoa se comporta, porque não vai ter recompensa para o bem, nem vai ter castigo para o mal. O que importa é a vida na terra. Eles não acreditavam na vida eterna, não acreditavam na imortalidade da alma, a alma morria junto com o homem. Então, a pessoa tinha que se comportar conforme as regras do momento e, no fundo, levar a vida o mais fácil e o mais agradável possível. Eram epicurianos, não? Epicúrio, aquele grego que disse que dizia que a conduta da vida tem que ser gozar. Tudo que é felicidade é bom, tudo que é sofrimento é ruim. Epicúrio. E esses fariseus, então, eles estavam no poder, eles tinham a maioria na época de Jesus sobre os fariseus. E, de fato, nós vemos na primeira leitura que são os fariseus, são os saduceus, perdão, que vão detrás dos apóstolos e os põem na cadeia e os perseguem e os odeiam. Apesar de ver todos os milagres, eles não amam a luz. Por quê? Porque não amam o novo comportamento. Os fariseus, ao contrário, eram os rigoristas. Digamos que os saduceus eram laxistas e os fariseus eram os rigoristas. Eram os que levavam a observância da lei a extremos absurdos, impraticáveis e meramente externos e nada interno. Então eram os farsantes, eram fariseus. E eles se tinham formado como reação à seita dos saduceus, como reação contra os saduceus. E os dois odiavam a Jesus, porque os dois comportamentos eram diferentes. Um era o laxismo e outro era o rigorismo. E Jesus vem dizer que nenhum nem outro tem que ser a luz, tem que ser o comportamento equilibrado. E ele vem dar a sustentação e a alma e a razão de ser da lei que Moisés tinha dado. Então, no Evangelho, nós temos que São João diz que Deus amou tanto o mundo que deu seu Filho unigênito. Quer dizer que Deus amou tanto que se deu a si mesmo. Esse é o comportamento de Deus. Como é que é? Está aqui. Deus se comporta assim. O que Ele leva dentro, Ele dá para fora. Ele deu para nós o melhor que Ele podia dar. Ele deu a seu Filho, ou seja, a si mesmo. Sejamos assim, por intercessão de Nossa Senhora, e tentemos sempre adequar nosso comportamento àquilo que é a nossa fé. E aí, o que, que vai acontecer? Deus vai nos ajudar. Nada de ruim vai acontecer. Mesmo se nos põe na cadeia, vão nos soltar. Como é como os discípulos de Jesus, que não se sabe como, o anjo veio, abriu a porta e eles saíram. E a porta ficou fechada. Estava tudo tal qual, como estava, um milagre impressionante, né? E é isso que Deus faz com aqueles que adequam o seu comportamento à sua fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, teus modos de sacrifício, para a alabança e glória de seu nome, para nosso bem e toda a sua santa igreja. Ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar da vossa única e suprema divindade, concedei que, conhecendo vossa verdade, lhe sejamos fiéis por toda a vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se pela humanidade e junto de vós é nosso eterno intercessor. Imolado já não morre e morto vive eternamente. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou pão. Deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo, um só espírito. Lembrai-vos, Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade como o Papa Francisco, com o nosso Bispo Odilo, o nosso Superior Geral John e todos os ministros de vosso povo. Lembrai-vos, Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida acolhidos junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de nós, de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei nosso convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
Amém. Obediente à palavra do Salvador, informados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Quanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dize uma palavra e serei salvo. Diz o Senhor: Fui eu que vos escolhi do mundo e enviei para produzir fruto e o vosso fruto permaneça. Aleluia. Thank you.
Deus de bondade, permanecei junto a vosso povo e fazei passar da antiga à nova vida aqueles a quem concedeste essa comunhão nos vossos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanha. Graças a Deus. Ave Maria, filha e amada de Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe amiável de Deus, Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Esposa, Fielíssima de Deus, Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa, salve. A vós louvamos, Senhor, aos filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo, chorando, nos derrama de lágrimas. E a vós, Senhor, abogada nossa, esse sono misericordioso nos amorei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, fruto bendito do teu ventre, ó clemente, piedosa, doce Cristo e Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que seamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Oremos, ó Deus, refúgio e fortaleza nossa, atendei propício o amor de vosso povo, e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe de vosso Filho, e do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e todos os santos, o vivo benigno e misericordioso, a súplica que do fundo da alma dirigimos, pela conversão dos pecadores e liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, defendendo o combate, sede nossa proteção contra os embustes e lados do demônio, subjugue a Deus instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitar no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós.